agora, a gente tá indo, né? E eu já estou preparada aqui. E a gente tem que se preparar muito, porque pra levar chuva e tudo mais. Porque olha a chuva que tá vindo. Não sei se conseguiu, se vocês conseguiram ver, mas... Então, a gente vai se preparar aqui. Quando a gente vai indo, eu volto. Já tá indo, vou seguir. A gente, eu mais a minha irmã, né? A gente não vai sozinha, não. Você me mostra direito. Nossa, feia. É... Para! Saco! Deixa eu gravar! A gente já tá indo aqui, né? Au! É, eu mais a minha irmã, a gente vai esperar meu pai. Cadê a sua irmã? Lá. Oi, meninas, meninos. Eu vou postar isso, tá? Oi, amigos. Ai, misericórdia que tá. Pessoal, a gente já tá indo aqui, eu mais a minha irmã, ó. A gente vai esperar meu pai lá, na Trabit não, tá? No treino de déspota. Não foi porque é esse. Caiu. Tá. Então a gente tá descendo aqui num lugar escorregadinho, então eu vou pausar, né? Senão a gente cai com tudo. Deixa eu pegar essa garrafa de água aqui. Ai. O quê? Vamos. Agora eu não sei o caminho. Ai! Cai. Vocês vão ver aqui o quão... Eu não tava gravando. Opa, mas tava pausado. Sofia, tá muito perigoso. Acho melhor a gente esperar o papai. Pode esperar aqui, ó. A gente vai esperar ele aqui, ó. Vamos esperar aqui, Sofia. Sobe pra cá. A água vai ficar aqui, porque a gente não vai precisar de água. Mas a Sofia é muito emocionada. Agora eu tô na hora de descer. Olha, gente, brincando com a Sofia. Com essa, Sofia. Agora chegou a hora de descer. Então, gente, a gente já chegou aqui na Terabitia. Olha só. Vou mostrar ali pra vocês. Ai, gente, quase que eu caio. Olha só, gente. Ai, eu queria nadar aqui. Olha só, dá pra nadar bom. Ai, deixa eu voltar. Olha o que eu achei, gente. Ai, calma aí que eu arranquei sem querer. Ai, consigo pegar. Peguei. Acho que é uma cebola. Aquela ali é. Tá vendo? Ela dá um lírio. Uma flor linda. Uma vermelha. Bom, gente. A Isabela, né, resolveu ficar lá. Porque tava um escorregadinho pra descer. Então ela ficou lá. Eu nunca passei dali. Daqui é fundo. É? Não parece não. Hã? Não parece. É pra cima. Oi? Tá.
dessa vez que já foi. E eu estou aqui, dando meus pezinhos. Ah, gente, um dia eu queria nadar aqui. Hoje não dá, né? Porque é, tá dia de chuva. Mas um dia eu vou nadar aqui. Sentei aqui um pouquinho. Tá com o meu miojo que eu trouxe. Gente, a gente já tá quase indo embora. A gente só vai ali no abrigo que o meu pai fez um dia. Não é o celular, né, gato? A imagem fica péssima. Tá. Deixa eu ir. Eu filmo. Continuando. Gente, a gente já tá indo embora. A gente só vai no abrigo ali que meu pai fez. Já tá indo embora, né? Porque já tá armando chuva. Por aqui, Anga. Aqui? Aqui, ó. Abrigo não, é um acampamento, né? É? É, uma basezinha. É igual a gente que vai chegar no bosque. É. Precisando é limpar ele de novo. Eu vou sentar ali. Cuidado que essas cordinhas não te aguentam aí. Isso é feito de cipó. Meu Deus. O cipó já tem um ano que tá aí. Lugar bom, dá pra acampar aqui. É. Amarrar a rede daqui ali. É, dá pra fazer um pernoite aqui. Vou tomar banho nessa água gelada. Tenho medo de ter algum bicho aí nessa água. O bicho que você vai achar aí dentro é peixe. Peixe? É. Ah, mas não tem cobra, né? Cobra tem no chão, né? Mas dificilmente acha cobra na água, né? É isso. Não tem medo de sapo. Muito cuidado. Grava o seguinte. Cuidado, cuidado. Ah, é, pera aí. Opa, devagar, meu amor. Monta na corda. Não sobe de lado, não. Isso. Vai. Pisa no outro lado. Pronto. Puxa. Isso. É devagar, tá? Não empolga, não. Pensa antes de você dar o passo. Volta, isso. Não deu certo, pensa de novo. Muito cuidado. Ainda não acabou não, vai. Isso, mantém segurando. Tá. Fechou? Segura em algum lugar, não solta as mãos, segura. Quer? Senta aí, vai. Pode sentar. Tranquilo, eu consigo. Eita. Ai, gente. Pena que durou pouco esse passeio, mas eu adorei, sabe? Conheci a igrejinha. Eu já tinha conhecido, né? Mas... Eu não lembro.
bravo. É tão perigoso quanto. Vamos ter cuidado. Cuidado. Segura. Esse foi o vídeo, espero muito que vocês tenham gostado. E é isso. Um beijo bem grande. E para vocês, mocinhas e mocinhos, nunca, mas em hipótese alguma, façam uma aventura ou um passeio sem o acompanhamento de seus pais, ok? Até a próxima.